Fala galera, beleza? Sejam bem-vindos aí a mais um vídeo. E dessa vez estamos aqui no The Division. Você E tem olha só, componente galera, celular? hoje a gente vai fazer uma missão da ala médica. Eu estou no nível 17 já, até eu dei uma upada em off e peguei equipamentos que eu diria aí que já começam a ficar mais bolados, hein, galera? O negócio tá ficando louco. E hoje, então, vamos lá fazer essa missão, tá? Já vou adiantando para vocês que o jogo não tem muitas missões principais, ou seja, a campanha do jogo, ela é relativamente curta, tá? Devem ter, sei lá, umas 10, 15 missões. E o que é mais legal aqui, galera, com certeza jogar no multiplayer e tal. Então, não fiquem tão ligados na história, que o mais legal mesmo é quando a gente estiver no modo livre, aí jogando na zona cega aqui do jogo, que é a Dark Zone, né? E é isso aí, vamos lá. Eu vou vir sozinho mesmo, galera. Porque se eu chamar algum convidado Parece que o lugar está que pegando fogo. tenha nível mais Precisamos alto, vocês investigar o sabem, né? apartamento do suspeito enquanto ainda está inteiro. Ô louco, Esse velho, olha vigilante vai isso, ser justo. velho. Tem altos cremadores aí, né, gente? Inocente até provar o contrário? Parece que foi Beleza. isso, cara. Ok, galera. Crematórios por Parece que eu dou trás. conta Doentes desse daqui a pessoal pouco. aqui, hein? Espero que não atrapalhem. Ah, sai daqui, rapaz. Ah, não, é kit médico, velho. Eu tô jogando kit médico pro inimigo. Olha só que loucura, hein? Tá, mas é bem tranquilo aqui, galera, ó. Esses caras aqui são fáceis da gente matar, ó. Eu fui meio vida louca porque tem o meu kit médico assegurado aqui, né? Então tá tranquilo, né? Pegar um pouquinho. Ih! Caramba, velho! De onde surgiu esse maluco? Não, velho, em chamas não, vacilo. Usa kit médico aí. Boa. Cara, eu quase faleci, gente. Como assim, velho? Mano, fui cair no conto, hein, galera? Cair no conto hard aqui. Ó, o maluco aqui. Mete bala, velho. Mete bala, boa. O nível tá tranquilo pra mim, mas eu não posso nubar aqui também, né, velho? Não posso dar bobeira, que senão a gente vai pra fita, né, velho? E aqui eu não tenho ninguém pra me reviver, né? Detalhe. Beleza. Será que já faleceu todo mundo? Tá. Eu acho que sim, velho. Mano, tem uma escada ali. Por que que o jogo me manda aí em direção contrária? Deve ter alguma coisa aqui em cima, né? Ah, sabia, ó. Que é isso? Um lootzinho básico, né? Vamos ver. Uma água. É, nada mal, né? Assegure a entrada do prédio. Vamos lá, então, assegurar a entrada do prédio, né? Nada mais do que justo. Beleza. Ih, rapaz, aqui o negócio tá feio. Já vi isso. Ok, tem um granadeiro aqui. Ok. Ah, não, velho. Não, granadinha não, velho. Isso é muito chato, seu granadeiro. Tá, vamos tentar matar a galera daqui. Eu vou pegar esse sniper, galera. Aqui, ó, o tiro é mais insano, né, ó. O granadeiro já era. O sniper. Nossa! Já era também. Dois tiros pra acabar com o sniper, hein? Aí eu vejo vantagem, né, galera? Ó, o moscão. Já é Elvis. Ih, rapaz. Não mosca aí, maluco. Boa, garoto. Tem outro moscando aqui, ó. Vamos pegar. Ai, meu Deus. Ai, meu Deus. Granadas, né? Ui, tem um especial aqui, gente. Deixa ele, deixa comigo, hein? Nossa, calma aí, hein, maluco. Você se acalma aí, hein? Eu não gosto desse negócio de vir jogar fogo em mim, não, velho. Olha isso, velho. Ferrou, gente. Ferrou que esse maluco é brabo, hein? Literalmente brabo. Vamos vir pra cima, velho. Esses aqui não são de nada, ó. Beleza. Só tem que tomar cuidado com ele, ó. Nossa, mano. Cuidado mesmo, hein? Tem que tomar um cuidado absurdo com ele. Não tenho granadas, velho. Não tenho nada. Tô ferrado, galera. Tô ferrado. Mano, vou ter que ficar driblando todo mundo aqui. Jogar sozinho é tenso, gente. Viu só como que é? Opa, o maluco caiu aqui, gente. Opa, alguém vai explodir? Será? Boa, garoto. Nossa, velho. Nem sei onde eu tô indo. Nem sei se pode entrar aqui. Quer dizer, poder pode, né? Mas. Vamos lá, munição incendiária. Ui, só não morre, velho. Só não falece que tá tranquilo, hein? Vai, por que não atira, velho? Eu tô sem munição? O que aconteceu? Ah, segura. Ah, novo Encontrei o objetivo, apartamento do velho. Amherst. É do outro lado do pátio. Tipo, eu Mas nem parece matei que o a rota cara está e bloqueada. consegui. Tem que achar outro caminho. Tá bom, né? Eita.
Mano, o cara tá me seguindo. Ou é impressão minha? Se ele tiver me seguindo, velho. Parou, né, mano? Que palhaçada é essa? Sem munição, agora ferrou. Ai, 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 ai. Meu Deus do céu. Corre, mano. Corre. Deixa que ele venha pra cima, né? Eu tenho sniper. Sniper dá bastante dano. Ui. Ai, ferrou. Mais um tirinho. Show de bola, garoto. Boa, pessoal. Ai, ai. Peguei um pouquinho de munição. Estamos no lucro. Estamos no lucro. E vamos lá. Não arreguei, né, gente? Eles foram embora? Vamos embora, rápido. Calma, pessoal. Vamos calma, enviar calma. Alguém para procurar sobreviventes e trazê-los em segurança. Você Show está de abrindo bola. Caminho para eles. Não pare. Reabastecemos um kit médico. É nóis, hein? Aí já fica mais tranquila a situação, né? Beleza, galera. Deve ter alguma coisa por aqui, né? Não. Tá, vambora. Vá até o apartamento do Amherst. Ok, vamos até o apartamento do Amherst, né? Ok, ok. Ih, mano, esse cara é forte, pelo jeito. Ou não. Ou não. Segura essa, maluco. Cara, acho que é o fortão, gente. Ai, ai, ai. Nossa, like a Matrix, velho. Essa. Fiquei de face, hein. Não, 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 não. Falece, não falece. Calma aí, amigão. Cara, acho que é o Rambo lá, gente. Tá. Primeiro vamos dar conta. Ah, tem uma torreta ali, né, velho. Boa. Matei ali. Boa, garoto. A granada explodiu lá mesmo. Cara, essa torreta é muito chata, mano. Faleceu. Boa. Tá, chega de falar faleceu, né, gente? Que loucura. Eita, nós. Tem mais, velho. Tem mais. Ui, o maluco é rápido, velho. Que isso? Ah, joga essa granada aí, então, velho. Vou fazer esse engolir isso daí, rapaz. Venha, venha, venha. O sniper é mais forte, né? Ai. Só tem que acertar o tiro, né? Pô, velho, headshot é fraco assim? Enquanto isso, o maluco tacando ali a granada em mim. Ah, mano, vira essa mira aí, seu vacilão. Ui! Nossa, na fuça, hein? Boa. O apartamento é subindo as escadas. Se Amherst for mesmo o autor do crime, deve ter deixado alguma evidência. Pessoas assim não destroem as provas do que fizeram. Ai, que susto. Beleza, galera. Estamos bem até, velho. Eu tô achando que a gente tá super bem, hein? Aí eu gosto de ver, hein? Estamos dando conta do objetivo sozinho. Tá tranquilão até. E vamos que vamos, velho. Agora a gente vai entrar, né? Tudo. Talvez tenha sido saqueado, mas quem entrou deveria estar procurando comida ou armas, não documentos ou discos rígidos. E se tiver sorte, encontraria Amherst lá. Traga ele aqui pra eu fazer algumas. Beleza, será que não o cara vai estar aqui? Não vamos ter essa sorte. Nunca temos. Ué, a mala aqui dele, velho. Munição explosiva, legal. E aqui, o que temos aqui? Amherst. Amherst. Véi, que viagem é essa aqui, mano? É tipo uma parada tampada pra gente não descer, né? O objetivo é aqui em cima. Eu tô até com medo que eu vou encontrar aqui. Ou não, pera aí. Procure evidências. Espero que tenha encontrado o que procuramos. Como é nossa prioridade máxima, consegui um helicóptero de extração pra você. Mas antes, o terraço precisa estar seguro. Não brinque com fogo. Chegue a salve com as evidências. Ok, galera. Ou seja, mate todo mundo, né? Tô ligado, então manda vir, mano. Ei, caraca. Ferrou muito, velho. Uou. Nossa, velho, essa arma pula muito, velho. Que isso, hein? Faleceu, boa. Mano, não vem pra cima não, que eu tenho medo, velho. Sozinho é tenso demais, galera. Ó, abaixou a guarda, mano. Você morre. Boa. Tem um querendo vir, velho. Mas vem, então. Ai. Nossa, eu sou muito ninja, velho, pra desviar. Você é o bichão mesmo, hein. Aqui, ó. Venha, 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 venha. Boa. Aparece aí, filhão. Ó, o outro ali. Ui, bem na hora que acaba a minha bala, velho. Ok. Nossa, gente. Eu tô muito boladão, hein. Na moralzinha. Tá, eu tenho munição aqui à vontade. Tem até um violão aqui, ó. Então tá, né? O violão é inquebrável. Vamos que vamos.
Não pare, agente. O terraço precisa estar limpo para extrairmos as evidências. Pode crer, vamos limpar o terraço, velho. Ah, eu tinha que descer por aqui mesmo, hein? Área sem renascimento. Ai, caraca. Eu juro que eu não queria cair aqui, mas fui meio que obrigado. Cara, e tem uma área insana pra gente vasculhar aqui, né? Achei os caras ali, ó. Boa. Ainda bem que eu já tô de sniper, gente. De repente a gente já pode localizar aqui e matar, ó. Dois. Não, não morreu. Morreu. Caraca, velho. Esse sniper é muito bolado, velho. Nossa, não morreu, velho. Calma. Aquele ali não vai aparecer, velho. É bundão, né? Saca ou não? Nossa, explodiu. Desculpa. Morreu. Você já era, meu filho. Errou. Boa. Eu tô levando altas balas aqui, né, velho? Esse helicóptero serve apenas para extrair material altamente contaminado da zona cega. Mas com as atuais circunstâncias, abriremos uma exceção. Cara, eu quase morri aqui com esse tiro. É melhor não brincar, né? Boa. Boa. Olha isso, velho. Esse sniper é muito chato, mano. Foi. Granadinha neles lá. Boa. Olha o helicóptero ali. Nossa, deu um lag cabuloso aqui, velho. E o maluco não morreu com a granada, velho. Beleza, só tem um sniper, velho. Eu tô com medo dele, gente. Na verdade, não. Tem muitos aqui ainda. Beleza. O sniper já era, pelo menos. Beleza. Nossa, como que os caras me acertam de lá? Isso daí é uma mentira, hein? Ok. Jogou uma granada. Essa granada não me atinge. Beleza. Tem que tomar cuidado que eu não tenho mais... mais kit médico, né, gente? Boa. Só mais um lá, ó. Joga a granada. Ih, rapaz, agora ele acertou. Corre. Nossa senhora, desviei like a boss, hein? Ui, como assim, velho? De onde você surgiu, mano? Você tá louco? Você não faz isso comigo, não. Tá, joga o kit médico aqui mesmo. Ah, o cara jogou uma granada aqui, velho. Ô, mano. Chega dessa zoeira aí. Tem mais um sniper lá, velho. Sniper é chato demais, velho. Boa, garoto. Não sei porquê, mas eu acho que eu tinha kit médico ou não. Ah, então, janelinha, gente. Eu observei você, maluco. Nossa, que tiro, hein? Não é por nada, mas eu sou melhor no sniper do que você. Ai, ai, vamos que vamos. Como... opa. Não, larga isso, velho. Extrair, sucesso, galera, eu acho. Vamos ver. As evidências foram extraídas. Ai, eu fiquei aqui, como assim? Tem um boss aqui, galera. Não, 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 não me mata. What the fuck, velho? Por que o jogo me pega tão de surpresa assim, velho? Tem um sniper lá ainda. É brincadeira, hein? Nossa, mano. Eu peguei dois kits médicos, mas não adiantou de nada, hein? Boa, garoto. Ah, olha quanto sniper lá, velho. Na moral, hein? Ok. Só aparece, filhão. Boa. Pelo menos isso, né, mano? Pega tudo. Eu peguei uma parada louca ali, hein, velho? Ai. Nossa, velho, sniper. Ah, e aquele que é o boss, velho. Sério, olha quantos bosses, na verdade, a gente tem aí. Ferrou. Boa. Eu tô embolando a cabeça daquele ali, velho. Só tem que tomar cuidado com o outro que tá querendo vir. Boa. E errou feio a granada ainda, hein, mano. Ai, caraca, velho. Que isso, eu só levantei e o cara me acertou, mano. Como assim, né? Tá atirando, miserável ali, ó. Venha. Vai ficar escondido, né? Boa. Boa nada, velho. Quase morri. Como assim, boa?
Tá, esse é o Rogan, galera. Ele é mais um boss aqui, elimina os cremadores restantes. E esse cara aí, pelo jeito, é o bichão mesmo, hein, velho. Ah, velho, acertei ele, mas quase faleci também, né? Nossa, esse negócio recupera muito pouco de vida, velho. Tem que usar um kit médico e ficar esperando, velho. Não sei se acerto ele. Boa, garoto. Tem que ser assim, galera. Tem que ser assim. O que é aquilo? Ele tá recarregando? Sou eu, na verdade, né? Ai, não muda de arma, velho. Tem que ficar de olho, velho. Fica de olho, quando ele levantar, a gente atira. Nossa, mas ele já levanta atirando, velho. Está chegando na base. Como sei assim? Que perdemos muitos civis, mas teríamos perdido mais ainda sem você. Ótimo trabalho, agente. Missão concluída, eu ganhei uma Magnum. Talentos de arma, ok. Armas de qualidade, beleza. A gente já sabe. E eu cheguei ao nível 18, galera. Ô, louco, hein. Vamos ver que arma que é essa. Que arma que não, que loot que é esse. Coldre anti-motim. Modificação e máscara anti-motim. Tudo no nível 14, né. Que é o nível, basicamente, dessa missão. Galera, sucesso total. A gente conseguiu fazer essa missão sozinho, tá. E eu vou mostrar meus itens aqui pra vocês. A gente conseguiu uma máscara do que é melhor do que a minha. A minha era 38, essa é 42 de proteção. Ela dá menos vida e mais energia, mas eu acho que é melhor. Olhando a grosso modo, eu acho que é melhor. O coldre, nem se fala, eu tava usando um 20. Agora esse é 80. Eu nem sei porque eu tava usando esse 20. As anotações do Webhurst viraram o mesmo jogo. Tá. Que babaca. Nossa, velho. Enviei um relatório sobre isso. Dá uma olhada. Desculpa. Interrompi a fala da mulher, mas olha essa arma, galera, 7200 de DPS, enquanto que eu tava usando aqui uma de quanto, velho? De 6000. É, na verdade não tava tão ruim assim, velho. É, 7, mas melhorou com certeza, né? Vamos colocar ela no slot 1. Vamos equipar altas modificações aqui com certeza, né? É tipo a arma do Rambo, velho, tá ligado? A gente pode colocar um compensador, nível 19 não posso. Tá, pode ser esse. Vamos tirar da M4 policial, que é aquela que a gente tava usando, tá? Mira ótica, eu vou usar essa daqui. M4 policial, certo. Que mais? Será que eu tava usando algum cano aqui, um punho pequeno? Não posso ainda. Punho angular, velho, eu acho que... É melhor colocar um punho angular do que... Já tá? Já está? Ô, louco, hein? É melhor colocar o punho... Opa! Última coisa, galera. É aqui o pente, né? Então, como eu estava falando, né? É melhor colocar o punho angular do que o laser. Eu acho, pelo menos, né, velho? Vamos ver se a arma é boa, velho. Nossa, aqui é o... Que viagem, eu tava com o sniper. Olha que arma boladona, velho. Ô, louco, hein? Gostei. Ó, ele gostou também, ó. Vamos ver. É a arma do Rambo, galera. 800 munições cabe nessa belezinha aqui. Show de bola, pessoal. Então é isso, pessoal. A gente se vê no próximo vídeo aqui de The Division. Um grande abraço se você curtiu e gosta do jogo e do vídeo. Não esquece do like. É isso aí, valeu e fui!